Estamos de volta com o programa da comunidade. Você que está aí do outro lado sabe que dica é comigo mesmo. Então vamos lá, você que está querendo comprar uma moto, está querendo entrar no consórcio de uma moto porque está cansado de andar de busão. Vou falar nisso daqui a pouco, a gente vai trazer notícias sobre o nosso transporte coletivo. Enquanto isso, eu vou te dando uma dica. A promoção Chave de Ouro vai premiar com mais de R$1 milhão em prêmios os clientes que comprarem a cota de consórcio Honda. Isso mesmo, será mais de R$1 milhão em prêmios. 350 prêmios de R$ 3.500 e 4 prêmios de R$ 35.000 reais. E você, que já é cliente do consórcio Honda, basta pagar suas parcelas em dia para aumentar ainda mais as suas chances de ser premiado. O consórcio Honda é o melhor caminho para realizar seu sonho, com parcelas que cabem no seu bolso. É muito fácil e prático comprar a sua moto Honda. E o melhor de tudo, você não paga juros. Olha só, Pop 110i a partir de R$ 99,84 mensais. CG 160 Titan EX a partir de R$ 178,24 mensais. Não perca tempo, vá agora mesmo ao concessionária Honda, faça já o seu consórcio Honda e participe da promoção Chave de Ouro. Você poderá ganhar prêmios de até R$ 35 mil reais. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade sabe que para poder ter moto tem que pagar IPVA, imposto sobre veículo automotor. É aqui no estado. E para você poder pagar IPVA, fazer licenciamento do seu veículo, tirar sua carteira, dar entrada ali na sua carteira de habilitação, tem que ir ao Detran, né? Sabe disso, Departamento Nacional de Trânsito. Departamento de Trânsito aqui do Amazonas, a filial Detran. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, tem uma notícia boa para você. O Walter esteve mais cedo lá no iShop em São José e acompanhou a inauguração de mais um anexo ali do Detran dentro do iShop em São José. Um lugar para o pessoal ali da Zona Leste resolver os problemas de veículos, de habilitação, ver se tem multa, licenciamento, tudo isso você vai poder fazer isso lá. E o Walter foi mais cedinho, que agora ele está ao vivo lá na comunidade Águas Nascente Águas Claras. Mas mais cedo ele foi lá no iShop São José e vai trazer as informações para a gente aqui na tela. Walter, é contigo. Já. Olá, Márcio. Olá para você de casa que acompanha aqui o programa da comunidade. Nós estamos aqui no Shopping São José, localizado na Zona Leste de Manaus, e chegamos no momento em que inaugura essa unidade descentralizada do Detran. Pois é, essa unidade descentralizada irá realizar todos os serviços que já são feitos lá no Detran. Então as pessoas que moram aqui próximo ao Shopping São José, aqui no São José Operário, aqui na Zona Leste de Manaus, podem ter vários serviços. Vou chamar você para conhecer, entrar aqui dentro e conhecer esse espaço. Inclusive, quem está aqui com a gente, é o presidente do Detran, Leonel Feitosa. Olá, presidente, bom dia. Bom dia a todos. É um momento especial, né, de trazer para a comunidade, trazer para os usuários do Detran todos os serviços que já são realizados lá no Detran e agora vão ser aqui no Shopping São José. É verdade, nós estamos cumprindo a determinação do governador José Melo, que é, primeiro, preservar vidas e também oferecer um serviço de qualidade para a população. Então, com isso, nós entregamos para a população hoje mais uma unidade descentralizada do Detran, agora aqui no iShopping, onde as pessoas poderão fazer todos os serviços tanto de veículos como de habilitação. E também com um grande diferencial aqui, nesse shopping aqui, nós teremos um espaço muito grande, um espaço amplo, para que as pessoas possam realizar o seu exame de legislação, sua prova de legislação. Então, pessoas que moram nessa área da cidade, aqui na Zona Leste, não mais terão que se deslocar ao Detran, lá da Mar Ipiranga, mas sim se deslocar aqui ao iShopping para fazer a sua prova de legislação. É um diferencial a mais para dar às pessoas aí o atendimento que elas merecem. Olha, o que legal também é o seguinte, que a gente vai aqui andando com o presidente do Detran, né, o Léo Feitosa, e vai mostrando para você de casa esse espaço, que aqui, olha, são para os serviços realizados para cerca de 1.000 pessoas, mais que o dobro dos atendimentos feitos aqui no PAC, que já funciona aqui no São José, né? É verdade, já temos um serviço aqui no PAC, mas aqui é bem maior, e o nosso grande diferencial aqui será o local aqui que eu vou mostrar a vocês agora, o local para fazer as provas de legislação. Aqui o aluno vai digitar o CPF e automaticamente já vem a prova online e ele passa a responder. São 30 questões e ele tem que acertar aí 21 questões para ser aprovado. Então, com isso, o diferencial é grande porque as pessoas que moram aqui na área da Zona Leste não mais terão que se deslocar ao centro, a Mar Ipiranga, ali na sede da Detran, para fazer as provas. É um serviço de qualidade que a população merece. Tá certo, obrigado pelas informações, presidente do Detran, Leonel Feitosa. Ó, para você de casa, você que mora aqui próximo ao Shopping São José, aqui no bairro de São José Operário, que é Zona Leste de Manaus,
pode ter os mesmos serviços que já são realizados lá no Detran, né? Então você também vai ter aqui a emissão de carteiras de habilitação, né? Da entrada nesses documentos, do veículo, tudo isso que vão ser realizados aqui. Lembrando que essas unidades descentralizadas do Detran já existem também em outros pontos da cidade, como aqui no Shopping Cidade Leste, Via Norte, Amazonas Shopping e agora o mais novinho de todos eles, aqui no Shopping São José, localizado aqui na Zona Leste de Manaus. E irá funcionar nos horários do shopping, sempre nos horários do shopping, de segunda a sábado. É só vir aqui e, claro, dar entrada aí nos seus documentos. Eu volto com você ao estúdio aí, Márcia. Obrigada, Walter. Esse é outro diferencial, né? Funcionamento no horário do shopping. Shopping fecha 10 horas da noite, você sabe que pode ir lá. Não sei se as provas serão realizadas aí pelo período noturno também, e se até 10 horas da noite, mas outras informações você também pode obter lá nesse Detran, que tem esse diferencial de poder fazer as provas de legislação. Muito legal. Você que está do outro lado sabe que pode participar conosco, são 11 horas e 59 minutos, pelos nossos telefones 3307-3951 e 3307-3952. Nosso WhatsApp 99153-7959 também está ligadinho com você. O Josemar está lá esperando pela sua foto, pelo seu vídeo, pelo seu contato. Lembrando que o nosso WhatsApp também é para você fazer denúncia da comunidade. Viu? Filma lá aquele problema que tem lá na sua rua. Filma a falta de infraestrutura, que a gente vai mostrar aqui também, vai, quem sabe a gente não faz uma reportagem lá, como o Walter Frota está fazendo hoje lá na comunidade Nascente Águas Claras. Agora a gente está falando do Detran, já falou aqui sobre o Honda, né, para quem quer ter moto, e hoje quem acordou mais cedo para ir para o trabalho, enfrentou uma dificuldade. Mesmo com uma ordem judicial exarada ontem, a ordem foi deferida ontem, pelo juiz plantonista Diógenes Vidal, do TJ, no Tribunal de Justiça do Amazonas, empresas de ônibus paralisaram hoje o transporte coletivo e entraram em greve. E aqui vai trazer as informações para a gente aqui na tela do programa da comunidade é o Juscelio Paiva. Você que tem do outro lado acompanha, porque ainda tem outras notícias para a gente trazer. Agora há pouco a Defensoria entrou com pedido, com uma solicitação no Tribunal de Justiça do Amazonas, já em decorrência desse descumprimento da ordem judicial que foi deferida no plantão do Tribunal de Justiça ontem. Vamos acompanhar como é que está hoje a situação do transporte coletivo e principalmente dessa paralisação aí que pegou a gente de surpresa. Sabe por que que pegou de surpresa? Porque já tinha uma ordem judicial. E o caboclo tem que ser muito corajoso para descumprir a ordem judicial, viu? Vou te contar. Vamos ver aqui, daqui a pouco a gente comenta. Coloca na tela, Juscelio, para mim. É isso mesmo, duas empresas descumpriram a determinação do Tribunal de Justiça do Amazonas, que suspendia em 100% a paralisação dos ônibus do transporte público aqui da capital. Na Líder, mais de 40 mil usuários da Zona Norte de Manaus foram prejudicados. Isso porque das 80 linhas de ônibus, apenas 20 saíram das garagens, 80% da frota paralisada. Os usuários mais prejudicados são os que utilizam o transporte no Mutirão e também no bairro Parque das Nações. Eles estão passando por necessidade de atraso de pagamento aqui, atraso de cesta básica, atraso de tique refeição, entendeu? O aumento salarial que foi julgado não saiu. E nesse momento, nesse exato momento, não estamos conseguindo colocar, né? Como vocês podem ver, tem alguns colaboradores aí junto com o sindicato que não estão impedindo de a empresa operar. Outra empresa que paralisou desde as 4 horas da manhã foi a Via Verde, que atende ali cerca de 30 mil usuários das zonas oeste, centro-oeste e também do centro da capital. Das 168 linhas de ônibus, apenas 70 saíram das garagens. Os 8%, essas coisas que foi ganho na justiça, eu quero saber por que que a justiça não determina que as empresas paguem. Porque a gente paga nossas dívidas com juros. Isso não tem nada a ver com passagem de ônibus, entendeu? Não tem nada a ver com passagem de ônibus. Isso é nosso dissídio que todo funcionário tem direito. É um dissídio, entendeu? Mês de maio, nós estamos exigindo só isso, entendeu? As paralisações geraram aí muita espera nas paradas de ônibus e os usuários reclamavam muito. Saíram de casa às 5 horas da manhã e por volta das 6h30 ainda não tinham conseguido pegar o transporte público. Esperava 440, só que quando chegou a gente foi surpreendida por essa paralisação. E agora eu estou aguardando uma carona para tentar chegar no meu trabalho. A gente pega 10 para as 6 e era para me estar no trabalho.
Os trabalhadores, motoristas e cobradores querem o pagamento de 8% do reajuste salarial que foi determinado pela Justiça do Trabalho. Porém, o Sindicato das Empresas do Transporte Público do Amazonas, o Sinetran, diz que por causa do valor da passagem de ônibus, não é possível fazer o pagamento neste momento. O Tribunal de Justiça do Amazonas suspendeu ontem a paralisação total das empresas de ônibus aqui da capital, sob pena de multa de R$50 mil. Mesmo assim, duas empresas descumpriram a determinação judicial. A cobertura completa logo mais às 6h20 da noite no Jornal em Tempo. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. São R$50 mil por dia, se eu não me engano é isso, viu? R$50 mil por dia de paralisação. Agora, olha só, quando eu falei aqui no início que o cabra tem que ser muito corajoso para descumprir uma ordem judicial, eu estou falando isso porque descumprimento de ordem judicial acarreta uma série de prejuízos, inclusive ordem de prisão. A Defensoria Pública do Estado do Amazonas já pediu agora a prisão do presidente do Sindicato dos Rodoviários pelo descumprimento da ordem, porque é ele que determina ali a paralisação ou não. Se ele disser vão pra rua, que a gente vai resolver, vai todo mundo pra rua. Se ele disser para, vai todo mundo parar, porque todo mundo ali paga, todo mundo paga o seu sindicato, sua contribuição sindical, e precisa cumprir as determinações, essa negociação do Sindicato dos Rodoviários junto com o Sindicato das Empresas. Agora, olha só, foi deferida uma ordem, o juiz plantonista Diógenes Vidal determinou que não fosse paralisado com uma ordem judicial ontem no plantão. Isso precisa ser conversado. Ninguém está negando os direitos dos rodoviários, dos cobradores e dos motoristas. Eles têm direito. Tem. E realmente o motorista está certo. Não cabe a eles o ônus da passagem de ônibus. Cabe ao empregador. Infelizmente. Agora, o empregador tem que conversar aqui de direito, com a responsabilidade aqui de direito, para poder ver como é que vai resolver o seu problema. Agora, não pode alegar o descumprimento de dissídio coletivo, que é determinação do Tribunal do Trabalho, do Tribunal Regional do Trabalho. Dissídio coletivo é determinação da Justiça também. Isso também é um descumprimento. E isso precisa ser acordado juntamente com o Sindicato dos Rodoviários, para que o Sinetran não deixe também trabalhadores, motoristas e cobradores no prejuízo. É como eu sempre digo aqui, o ônus do comércio é do empresário, infelizmente. A gente não tem como negar isso. O advogado, assessor jurídico do Sinetran, do Sindicato das Empresas, já disse que o aumento da passagem para R$ 3,54, que está suspenso, ele só vai fazer com que a frota fique na rua. Não dá para corrigir problemas de frota, não dá para trocar frota e não dá para mexer com valores e aumentar a despesa das empresas do transporte coletivo. Olha só o que o assessor está trazendo para a gente. O assessor jurídico lá do Sinetran disse isso. E aí, agora? Como é que paga o dissídio de 8% que foi deferido no ano passado, que já é na semana passada, que já era para estar sendo aplicado? Como é que paga esse dissídio? Tem que dar um jeito. Não sei que jeito que vai ser dado, porque o negócio não é meu, não sou eu que sou responsável pelo negócio. Mas tem que se dar um jeito. O que não pode é cobrador, motorista ficar no prejuízo. E outras, eles também estão reclamando aqui, segundo aqui as informações, as primeiras informações que o Juscelio Paiva traz pra gente, que eles estão com vale alimentação sem pagar, salário atrasado, as verbas trabalhistas, que não é de hoje que eles reclamam, que também estão atrasadas, como FGTS e o INSS, que eles reclamam isso. Então a gente precisa organizar a vida desses cobradores e desses motoristas. Está em crise, a gente sabe que a situação está problemática, muitos deles têm medo de perder o emprego, mas não é por causa disso que eles vão ser tratados de qualquer jeito. Isso aí eu não posso me furtar a dizer. Eu não posso deixar de dizer isso. Não é porque estamos em crise, muita gente está demitindo, as demissões estão aí, batendo a porta de muitos trabalhadores, que essas pessoas vão ficar coagidas em reclamar os seus direitos. Direitos estes previstos em lei. Direitos estes previstos na CLT e cobrado pelo Tribunal do Trabalho e Tribunal Regional do Trabalho. FGTS, INSS, tudo isso tem que ser pago. Para quando esse trabalhador sair, ter direito a um seguro-desemprego. Porque se o INSS for recolhido e não for repassado lá pro Regime Geral de Previdência Social, como é que esse empregador depois vai estar guarnecido pelo seguro-desemprego? Então, isso precisa se resolver. É um problema. O nosso transporte coletivo está para entrar em colapso e precisa de uma intervenção imediata para se discutir isso. Não se pode. Quantas paralisações só esse ano? Acho que já foram mais 6.
desde o início do ano. E ano passado também teve paralisação o ano inteiro. Então tem que se resolver, não dá para ficar nessa briga, nesse cabo de força, nessa briga de vai, solta um pouquinho, puxa um pouquinho e ficar todo mundo no prejuízo, principalmente o usuário. Aquele que chegou atrasado hoje no trabalho, aquele que ficou uma, duas horas esperando na parada de ônibus. O usuário não tem nada a ver com isso, porque o usuário está com a obrigação dele em dia, que é pagar a passagem. Se não pagar, não entra no ônibus. São 12 horas e 7 minutos, o que é que vem pela frente, diretor? Diretora. Diretora, o que é que vem pela frente? Olha, você viu que eu estava falando agora com você aqui, porque o nosso telefone 991537959 não é só para pedir beijinho. É para pedir beijinho, porque eu adoro beijinho, você sabe muito bem que o que eu mais mando aqui é beijinho, mas não é só para isso, é para você fazer denúncia também. Você que está com problema aí na sua rua, você que está com problema de saneamento básico, está com falta de infraestrutura, está sem acessibilidade, como essa rua que a gente trouxe da pouco aqui com o Walter, ele vai já voltar aqui para conversar com a gente. Olha só, essa denúncia veio pelo nosso WhatsApp. Moradores lá da comunidade Nascente Águas Claras, que mandaram aqui o vídeo pelo nosso WhatsApp 991537959. Essa rua tá bonita demais, Ingrid. Essa rua o que que é? Ah. Olha só que rua bonita, agora vai piorando. Sem asfalto. Vai sem asfalto nenhum. Né? Sem meio fio, né? A buraqueira no meio da rua, né? Ó, essa aqui é a rua Botorubi, né? Antiga D4, né? Estamos esquecidos aqui, né? O asfalto não chegou aqui ainda, né? Os tubos continuam no meio da rua. O mato tá tomando conta da rua aí, ó, como vocês estão vendo, né? Poxa, prefeito, contamos com a sua ajuda, né? Só você que pode nos ajudar agora, né? Você é o chefe. Olha a denúncia da comunidade. Você vê aí que tem narração, né? E narração do morador que tá com dignidade. E não tá anarquizando, não. Tanto que eu deixei ele falar. Deixei ele falar porque aqui não sou só eu que falo, apesar de eu falar demais, falar muito, mas não sou só eu que falo, não. Você, morador, tem voz aqui no programa da comunidade. Você, que é telespectador do programa da comunidade, fala aqui no nosso Agora também. Você, morador de comunidades como esta aqui, Nascente Águas Claras, que tá sem infraestrutura nenhuma. E olha que ele vem contando assim uma história, né? Vem numa rua toda bonita, com uma praça bem arborizada, organizada, e aí começa a ficar fraquinho o asfalto, até que ele some de uma vez e fica na terra batida. Terra batida, olha só isso. Fica na terra batida, olha aí o asfalto diminuindo, acho que só é uma camada de piche, e aí se acaba tudo. Não é nem piche não, porque tá azul por causa da frente do carro dele. É areia pura, barro batido. O Walter Frota tá lá, já entrou hoje cedo para falar conosco aqui, já para mostrar a situação da rua. Já falou de uma moradora que é cadeirante e que não tem acessibilidade nenhuma, mas uma rua que não tem nem meio fio vai ter acessibilidade como, né, Walter Frota? Traz pra gente a denúncia da comunidade na tela do Agora, vai lá. Ok, Marcinha, já de volta aqui para a denúncia da comunidade. Como você pôde ver aí no vídeo, né? Você viu aí as ruas que estão vivendo essa situação com a falta de infraestrutura, né? O morador que fez esse vídeo está aqui ao meu lado, é o seu Carlos, que mora aqui nessa localidade há mais de 7 anos. Seu Carlos, cansado de ver a situação de abandono, a falta de infraestrutura, fez o vídeo e enviou aqui para o nosso programa. É, tive que denunciar, né? Porque alguém tem que tomar uma providência. Que a gente não aguenta mais, né? Quando chove, né? Fica horrível aqui, né? Ambulância não entra, polícia não entra, a gente está abandonado, o pessoal faz assalto, abandona os carros aqui nessa rua, né? Tá difícil para nós, né? Aqui na sua casa, você mora com quem mais na sua família? Sua esposa e quem mais? As minhas filhas, meu genro, meu neto, umas 8 pessoas na minha casa. Choveu, ninguém sai de casa? Nem o carro. À noite, uma escuridão? Pior ainda. O porte termina ali, ó. Aqui a gente puxou já um... Esse poste aqui, vocês, os vizinhos que se juntaram e fizeram aí, colocaram aí. Verdade, nós colocamos essa energia para nós. Ó, né? Ó, para você de casa aí, Márcia Lasmar, você que acompanha aqui o programa da comunidade, aqui vieram aqui os moradores aqui do loteamento, né? Aqui tem moradores aqui da rua D2, da rua D3, D4, D5. A dona Neuza, deixa eu passar aqui para o lado, ficar aqui ao lado da dona Neuza. A dona Neuza aqui é uma também de uma das mais antigas. São 4 anos, né? São 4
quatro anos de sofrimento, que a gente paga o IPTU em dia, 300 e poucos reais, sendo que o IPTU é igual, como se todo mundo tivesse asfalto, e nós não temos. Não temos asfalto, não temos segurança, não temos energia, não temos nada. Cadê os consórcios que estavam trabalhando aqui, que nos abandonaram? Quer dizer, a gente vai continuar pagando isso até quando? Pois é, essa indignação da dona Neuza, ela se compartilha com outros moradores também, porque a qualidade de vida é que está envolvida no meio de tudo isso. Nós vamos aí chegando, somos uma das subsedes para os Jogos Olímpicos aqui na Arena da Amazônia, e ainda encontramos localidades, loteamentos, principalmente porque aqui não é invasão, né, dona Neuza? Não, nós pagamos tudo em dia, todos os moradores aqui pagam tudo em dia, e nós ficamos muito tristes porque a invasão está toda ela asfaltada. Cadê? Cadê a prioridade para aquele que paga os seus impostos, que recolhe os seus tributos, não é mesmo? É isso mesmo. Deixa eu falar aqui com o seu José Nunes, também são 15 anos como morador aqui do loteamento, né, seu José? E aqui, seu José, as contas da água, da luz, do IPTU, esses não falham, né? Com certeza, verdadeiramente nós somos moradores já antigos aqui, já vivemos essa situação já um tempinho, que é caótica, né? E há um tempo atrás aqui eu andei lá pela empreiteira, né? A empresa que estava executando o serviço aqui. E fui pedir deles que eles viessem aqui e tornassem a nossa situação um pouco melhor, colocando uma brita, uma preda, uma terra, porque aqui isso é barro, né? E o que deu a entender que ele conversou comigo foi que acabou o dinheiro, certo? A empresa que estava trabalhando aqui foi deslocada para o outro lado, né? E que havia uma perspectiva, talvez em outubro, para começar alguma coisa aqui, né? E também eu tenho uma denúncia a fazer também quando a Manaus Ambiente, a Água da Amazônia, porque pelo menos na minha residência eles colocaram, já havia um hidrômetro, não havia água nesse hidrômetro, certo? Eles cavaram a rua ainda, que já estava toda destruída, e eles colocaram outro hidrômetro, sendo que poderia ter aproveitado o outro. Quer dizer, mais gasto, superfaturamento, brincando com as condições nossas, né? E já tem moradores aqui se deslocando, indo embora, né? Agora, seu José, por que que eles falaram, fizeram essa troca do hidrômetro? Não explicaram para o senhor, não? Não, inclusive quando eu cheguei do trabalho, né? Minha esposa falou que até ela conversou para eles, com ele, né? Com a pessoa que estava instalando, dizendo que se ele não daria para reaproveitar o mesmo hidrômetro que estava sendo utilizado. Ele não deu a mínima para ela, né? E ele foi, instalou o outro, passou quase que 2 semanas sem água, agora que começou a dar, sendo que a conta já está aqui, ó. Ela vem cobrando a taxa, inclusive o hidrômetro que foi instalado ilegalmente, né? Já está sendo cobrado na taxa. Então, para cobrar eles são muito bons, mas para fazer eles não dão nenhuma mínima explicação. Ok. Deixa eu pedir licença aqui para o seu José Nunes, falar aqui que é com a dona Aldriana. Acertei? Acertou, sim. Dona Aldriana, uma situação também com relacionada à saúde, né? Se alguém precisar de uma ambulância, por exemplo, se alguém se machucar e precisar de uma ambulância e tiver no momento de chuva, não chega em casa de jeito nenhum, né? É aquilo que eu te falei. Os nossos médicos aqui, as nossas ambulâncias, a nossa Amazonas Ambiental, Amazonas Energia, o que for, são os nossos vizinhos. Nós não temos apoio nenhum. Aqui quem ajuda um ao outro são os vizinhos. Quando falta água, tem um poço, dou pro vizinho aqui, o vizinho ali. E é o que a gente faz. O posto de saúde que tem aqui, a gente já está cansado de pedir. Eu já tinha feito uma denúncia em relação a isso, porque eles não atendem a nossa área. E eu fui lá novamente, depois da denúncia, eu fui lá para ver se tinha mudado alguma coisa. Não mudou, continua a mesma coisa. E a gente está cansado, sabe, de ir denunciar, ir para frente da TV e só enviar notinha. A gente não quer notinha, o que a gente quer é resposta de fato, que venha e que faça, entendeu? Porque a gente está aqui desse jeito, praticamente não, totalmente abandonado. Então, só mostra um lado de Manaus bonito, mas a nossa realidade é essa. Pois é, a realidade, como ela está falando aqui, é que as pessoas estão vivendo aqui no loteamento, nascente de Águas Claras, e aqui a dona Melissa também. Dona Sônia, desculpa, dona Sônia. Pois é, nós estamos ao vivo aqui pela TV em Tempo e mostrando essa situação, e a dona Sônia também, né, dona Sônia? Só tem filhas que estudam aqui na escola, a única escola estadual que é aqui perto, né? É muito difícil também. Isso, é muito difícil, porque quando chove não tem como os alunos ir para a escola, fica atolando, tem que sair com saco no pé, é muito complicado. Então
Tá aí a reclamação da comunidade, feita aqui através do programa da comunidade, que é o Agora. E olha, são mais de 10 anos, viu, Marcinha Lasmar? Chega a aproximadamente 15 anos, segundo as informações que eu fui colhendo aqui com os moradores, que eles vivem essa situação de abandono e, claro, esperam aí uma resposta do poder público. E o programa está aí com as portas abertas para receber essa resposta do poder público. Eu volto com você aí ao estúdio. Obrigada, Walter Frota. É uma situação precária. Agora eu fiquei surpresa com a resposta da CEMIF, que a CEMIF disse aqui pra gente que a comunidade nascente de Águas Claras era uma comunidade que foi loteada por uma empresa particular. Ela foi loteada e vendida a partir de propriedade, era uma propriedade particular. E aí deveria ter sido entregue com toda a infraestrutura, claro que prometida ainda ali antes da entrega para as pessoas, para os compradores desse loteamento. E entregou sem nada a construtora responsável pelo serviço, não entregou com nenhum tipo de infraestrutura e agora a jaca caiu na costa da prefeitura. Essa que é a realidade. E infelizmente a prefeitura vai ter que assumir, porque a responsabilidade de rua e tudo é da prefeitura, né? Mas a gente traz aí, foi uma surpresa pegar essa nota aqui da CEMIF, que a gente vê aí o que é a irresponsabilidade de quem acaba aí se envolvendo com venda de imóvel, né, com propriedade, e não assume o ônus do seu negócio, como eu sempre digo aqui. É ruim ser empresário, é difícil ser empresário, né? Muito é todo mundo que consegue ser empresário, não. Poucas pessoas conseguem se tornar aí empresárias. E aí a CEMIF vem dizendo que já fez ali grande parte do serviço, mas que está continuando o serviço gradativamente e vai terminar. A gente viu, claro, que inclusive nas imagens do nosso denunciante, do nosso morador, que trouxe a denúncia aqui na tela do programa da comunidade, que grande parte ali daquela comunidade nascente Águas Claras já está consertada, a praça está feita, está asfaltada e precisa fazer o resto do serviço e a prefeitura já vai providenciar. Com essas imagens, imagens da denúncia do nosso telespectador pelo nosso WhatsApp 99153-7959 e imagens ao vivo lá da comunidade nascente Águas Claras com o Walter Frota, a gente vai para o intervalo e volta já já. Sai daí não.